Olá, queridos ouvintes da Rádio Mundial, estamos aqui em mais um programa Caminhos da Consciência e o Newton Schultz, junto com vocês, 25 minutos aqui nas ondas da Rádio Mundial, 95.7 FM e 660 AM. Evaldo comigo, cuidando do som, quem quiser prestigiar o trabalho do Evaldo, muito sucesso na atividade anterior, entra no site do Evaldo, evaldoribeiro.com.br. Comigo aqui filmando Paulão, quiser prestigiar o trabalho do Paulão, que posta sempre no YouTube todos esses programas que aqui estão disponibilizados para você. Você pode entrar nos blogs que o Paulo cuida, tem um blog com o meu nome, newtonschultz.blogspot.com.br, e também ver todos os programas, basta entrar no caminhosdaconsciencia.blogspot.com.br. Então é isso, gente. Vamos 25 minutos conversando sobre diversos assuntos. Hoje eu trouxe um assunto bem atual, uma notícia que não foi muito divulgada, mas eu trago aqui para conversar com vocês, vou tentar colocar o meu conhecimento, a minha pesquisa, em cima dos trabalhos que eu tenho disponibilizados para mim através da Eubiose. Então eu vou lançar isso para que vocês que me ouvem, que me prestigiam, cada qual da sua forma, de repente pense e medite através disso. Que notícia foi essa? Saiu na revista Science que, através das pesquisas que eles estão realizando, que a água da Lua é muito parecida com a substância encontrada aqui no planeta Terra. E que possivelmente essa água que foi projetada na Lua, que tem ligações com a água que nós temos aqui no planeta Terra, são provenientes do famoso cinturão de asteroides. O cinturão de asteroides, para quem não sabe, representa hoje a quinta órbita ao redor do Sol, onde nós temos um cinturão de vários fragmentos que representa a explosão de um determinado planeta que havia num determinado momento da nossa evolução. Então, a primeira reflexão que eu lanço para a gente pensar e meditar sobre esse assunto e sobre essa notícia: como a gente bem sabe, a ciência e a espiritualidade, elas precisam se encontrar. E a partir do momento que elas se encontram, elas precisam caminhar juntas. Então, nós não podemos ter uma divergindo com a outra, nós temos que ter uma convergência entre ambas. Então, eu vejo que o momento atual, onde nós temos a informação correndo de uma forma tão intensa, eu até postei recentemente no Facebook, que nós devemos tomar muito cuidado com a mídia. Pois se nós pensarmos da forma atual, nós temos a mídia não mais como um quarto poder. Ela está muito forte, porque a velocidade da informação, seja ela verdadeira ou não, é muito rápida na atualidade. Então acontece algo do outro lado do planeta, automaticamente isso já é filmado, já é postado, já é comentado. E com isso, infelizmente, nós temos um lado também que é contrário a essa velocidade, que tem essa parte absolutamente positiva. Nós temos muitas coisas que muitas vezes não convergem com a verdade. Então nós precisamos, quando a gente observa as coisas, como recebe uma notícia que nem a minha, que eu estou dando aqui para muitas pessoas que não viram, isso que foi publicado na revista Science, nós vamos comentar em cima do conhecimento oculto. Como eu falei para vocês, eu sou membro da Eubiose há 15 anos, então tudo que tem ali, de acordo com a minha visão, eu não estou aqui representando a Eubiose, eu estou dando a minha visão, Newton Schultz, é a forma como eu vejo os ensinamentos, assim como várias outras pessoas de lá podem, de repente, ter outra opinião, né? Então nós vamos entender que todos nós da Eubiose, nós temos um mestre lá. Esse mestre é, e foi, quando estava na face da Terra, o professor Henrique José de Souza, que veiculava a consciência de JHS. Esse é o verdadeiro mestre. Inclusive, eu não gosto, em hipótese alguma, que me chamem de professor, que me chamem de mestre. Eu não aprecio isso, eu não gosto. Eu acho que todos nós, na atualidade, somos professores, todos nós somos mestres, a partir do momento que a gente procura a verdade dentro de nós, aceitar através do nosso conhecimento. Então, vocês que chamam de mestre, professor, por favor, eu peço encarecidamente aqui que não façam isso, pois não corrobora com a verdade. Por favor, por favor. Então, vamos conversar um pouco sobre esse assunto e cada um faça a sua própria reflexão, né?
Então, quando nós falamos que a ciência está chegando próximo ao que a espiritualidade, ao que a sabedoria iniciática das idades já fala há muito tempo, vamos entender o que representa essa semelhança de materiais encontrados na Lua em relação ao planeta Terra, ligados ao famoso cinturão de asteroides. Aí nós temos que ter um pouco do conhecimento astronômico. Mas eu já lanço uma reflexão para todos nós aqui. Como a gente bem sabe, isso é narrado em vários livros sagrados, né? Nós sabemos que houve um grande dilúvio aqui no planeta Terra. Aí que vem o mito ligado à Arca de Noé, que Noé, quando a gente lê ao contrário, nós temos a palavra Eon. Esta palavra Eon está ligada a Edom, ou Éden, ou Paraíso. E aí nós começamos a entrar nos mistérios do que nós chamamos a Atlântida. Então nós vamos compreender o seguinte: esta água, basta você refletir um pouco. Se o planeta Terra hoje se encontra 25% de terra e 75% de água, e houve um grande dilúvio que é narrado não somente em textos bíblicos, isso é narrado também na cultura maia, que fala através de um codex, o Codex Troanus, que é um exemplo, ou o Codex de Dresden, que está lá na Alemanha. São manuscritos que você pode estudar, você pode ler, que estão nesses museus, estão preservados. Eles falam do afundamento da ilha de Poseidones, que ocorreu, segundo os anais teosóficos, no ano 9564 a.C. Então foi o último reduto atlante que estava no meio do oceano, que hoje nós chamamos de Oceano Atlântico, por isso o nome dele é Atlântico. Então nós sabemos que isso possui uma sabedoria que existe. Quando a gente pesquisa através dessas grandes civilizações que existiram no nosso planeta, que hoje estão difundidas em outras raças, vamos dizer assim, você quer saber onde estão os maias? Basta você ver hoje, vai lá ver o mexicano. Todas as experiências que ali estavam, hoje está presente ali, corre no sangue desse povo, os incas aqui com os peruanos, etc. Então nós vamos compreender que existe uma sabedoria iniciática das idades que perpetua essa verdade. Mas esta verdade, como eu bem disse, que deve ser o quê? Ela deve ser averiguada através da nossa própria consciência. Aceitar o que alguém falou sem refletir, isto se torna fanatismo, se torna aquelas pessoas que se tornam seguidores de pessoas que não procede. Hoje em dia, a era de Aquário, cada um tem o potencial de saber, cada um tem a sua virtude, está na hora da gente começar a colocar isso para fora. Então, continuando no assunto, como a gente bem sabe, houve um dilúvio. Esse dilúvio é até narrado nos Crítias de Platão. Platão, que junto de sacerdotes egípcios, seguia todo o compêndio do estudo de Solon, que foi um dos sacerdotes da ilha de Poseidones. Então tem manuscritos, tem livros que fizeram um sequencial através dessas grandes civilizações. Da onde veio essa água? É aí que eu falo para vocês. Da onde veio esta água? Pois nós temos um ciclo aqui. Se você estudar o ciclo de chuvas, etc., tem lugares que alagam, lugares que ficam em seca, mas é uma mesma água, não a ponto de afundar um continente. Então nós vamos compreender que essa água teria que ter uma origem externa através de uma imensa chuva. É agora que nós conversamos sobre a minha visão, né? De onde vem essa água? Essa água veio do que nós chamamos hoje de satélite do planeta Terra, que é a Lua, que está ligado à explosão do quinto astro, que hoje é o cinturão de asteroides. Então, como que a gente tem que pensar isso? Primeiro, se você estudar um pouco as luas que orbitam em outros planetas, porque todos os outros planetas, a maioria possui luas, Urano tem lua, Júpiter tem lua, Saturno tem lua, Netuno tem lua, Netuno tem 13 luas, né? Então, quando a gente vê o tamanho dessas luas, que são os verdadeiros satélites, que num determinado momento de formação do nosso sistema, são luas muito pequenas, que correspondem a 5, 4 ou menos por cento do tamanho total de um planeta. A nossa lua, considerada na astronomia pelo fato dela ter sido capturada pela força da Terra, ela possui 27% do tamanho do nosso planeta.
Então é incabível nós pensarmos, até no meio científico, é isso que a ciência agora está conseguindo comprovar, que a Lua seria um corpo que, num determinado momento de formação do nosso sistema, tenha saído da Terra. Na verdade, o que ocorreu através de livros sagrados, tem um livro que eu estudo muito, da Eubiose, que se chama A Grande Maia, de uma pessoa fantástica ali, que foi um dos discípulos do professor Henrique José de Souza, chamado Paulo Albernaz. E ele explica ali de uma forma magistral, através desses livros, que vocês podem, acredito eu, eles são livres lá, Paulo, são livres lá para ser comprados. Você vai nos departamentos da Eubiose ali, você pode, de repente, perguntar sobre essas autorias, né, sobre essas publicações do Paulo Albernaz. São livros que contêm muita cultura, livros que eu recomendo para vocês, mas como sempre, filtrando através da sua própria consciência. Então, estudando ali, o que ele nos narra, é muito interessante. No início, no sistema solar, tendo o Sol como centro, a Lua representava um planeta, por isso que na astrologia a Lua é considerada um planeta e não um satélite. Ela estava na terceira órbita. E o planeta Terra estava na quarta órbita, ou do movimento ao redor do Sol, no sistema. E nós tínhamos um quinto planeta. Então, como que era? Nós tínhamos o Sol no centro, depois nós tínhamos Mercúrio, que é o movimento, que é o planeta mais próximo do planeta Terra, desculpa, do Sol. Depois nós temos Vênus e, por fim, nós tínhamos a Lua, que tinha o seu movimento totalmente independente da Terra ao redor do Sol. A Terra como quarto planeta em um quinto astro, vamos chamá-lo de quinto astro. Este quinto astro, num determinado momento da evolução, ele explode. Daí que surge o famoso cinturão de asteroides. E como nós bem sabemos, isso a própria física comprova, quando um corpo grande, como era o corpo do quinto astro, explode, isso faz com que exista um impacto, uma onda de impacto, que vai fazer com que os corpos que estejam próximos a ele se afastem. Foi isso que aconteceu com o planeta Terra. Então esse quinto astro, ele explode. Ele empurra o planeta Terra, que era o quarto da órbita, à Lua, que estava na terceira órbita. E quando o planeta Terra se aproxima da Lua, ele captura o planeta Lua, que começa automaticamente a girar ao redor do planeta Terra. E tudo que existia como experiência neste planeta Lua, incluindo a água, começa a ser capturado pelo poder da Terra no seu sentido gravitacional. Então nós vamos compreender que esta Lua, é isso que a ciência está comprovando agora, esta Lua formada, através de uma captura do planeta Terra em relação a nós, fez com que toda a sua água, que ali estava, começasse a provocar uma imensa chuva no nosso planeta. Então, a água proveniente ao grande dilúvio do nosso planeta, na minha visão, sujeita a erros, lançando como uma reflexão para todos, ela é proveniente da Lua. E o próprio quinto astro em questão, ele também tinha, não no sentido como vemos hoje, mas ele tinha água também. Então daí que nós temos a ciência começando a fazer os seus estudos e comprovando que matéria do que existe, do que foi água na Lua, é muito análogo às substâncias que nós temos na Terra, e possivelmente o quinto astro, que é o cinturão de asteroides, nos traz essa realidade causal. Então é muito interessante agora nós entendermos isso no compêndio oculto. Vamos entender por que ocorreu isso nesse sentido físico, nesse sentido astronômico, fazendo com que a Lua, que corresponde a 27% do tamanho da Terra, tenha sido capturada pelo movimento da Terra ao redor do Sol, e agora ela representa o nosso satélite. Quando nós falamos das etapas evolutivas anteriores à nossa, nós temos duas especialíssimas que estão totalmente ligadas a este acontecimento. Nós chamamos, nos anais da teosofia e da eubiose, de Lemúria, que foi o terceiro tipo de ser humano. Primeiro foi o Adâmico, o segundo o Hiperbóreo. O terceiro foi o Lemuriano, o quarto o Atlante. E hoje nós, arianos, que somos o quinto tipo de ser humano, de dois últimos que ainda virão, que serão o sexto e o sétimo, que virão fechar toda essa experiência do planeta Terra. Então nós vamos compreender
que esse terceiro tipo de ser humano, o lemuriano, ele está ligado a essa explosão desse quinto astro, que fez essa parte da aproximação do planeta Terra em relação à Lua. Por quê? Antes de explodir o quinto astro, o planeta Terra, ele na verdade, ele tinha quatro luas, mas ele já tinha absorvido, como ele estava em formação, ele já tinha absorvido três luas. E ele tinha ainda um pequeno, mas pequeno satélite mesmo, que não correspondia a 5% do seu tamanho. Isso que eu estou falando era o momento que a Lua ainda estava independente, bem distante do movimento de translação ao redor do Sol da Terra. Então a Terra tinha o seu movimento de translação com essa pequena Lua, e a Lua, bem próxima ao Sol, em relação à Terra, também tinha o seu movimento independente. Quando ocorre essa explosão, essa pequena Lua que estava ao redor da Terra, também se fragmenta. Então ela forma ao redor do planeta Terra de uma forma muito perigosa. Foi ele o responsável pelo final do que nós chamamos de Lemúria. Vocês já vão entender agora. Forma um pequeno cinturão com pequenos fragmentos ao redor do planeta Terra, que foi essa pequena Lua que não é a nossa, formou ao redor do nosso planeta. Então o que ocorreu? Daí que surge das tradições o que nós chamamos de Ouroboros, ou a serpente que morde a própria cauda, que representa um anel perfeito. Representou exatamente a explosão desta pequena Lua que estava ao redor da Terra. Então a Terra foi se aproximando da Lua que nós conhecemos hoje, já com esse pequeno cinturão ao redor dela. Então quando ela se aproxima da Lua, que a Lua vem e é capturada pelo próprio planeta Terra, este cinturão que estava ao redor do planeta, ele cai aqui na Terra. Como se fosse, como diz o Paulo Albernaz, o bote da serpente. E ele cai o que nós chamamos hoje naquela região onde nós temos o famoso anel de fogo, que representa aquela parte do Oceano Pacífico, representa aquela parte bem ligada ao sul da Índia, ligada àquela parte do que hoje nós chamamos de Austrália. Então, quando cai ali, nós temos o final da etapa evolutiva de seres humanos que nós conhecemos como Lemúria, que ela acaba com o final dessa etapa, onde nós temos a queda dessa parte de fragmentos que está ao redor da Terra. Daí que surgem vários mitos. Você que gosta, de repente, de cultura, recomendo que você pesquise sobre a lenda ou mito dos hindus, que eles chamam o mito da cidade de Kumarikandam. Kumarikandam, eles dizem que é uma cidade que está submersa naquela parte do sul da Índia, onde nós temos o Oceano Índico, ligado aos mistérios da Lemúria e da Atlântida, que trazem estreitas relações a essa parte desse fragmento que cai nessa parte do nosso planeta. Então, quando cai, isto termina a Lemúria e nós começamos a ter o quê? O início da Atlântida. E o início da Atlântida, que começa de uma forma maravilhosa, dando uma nova configuração para o planeta, os atlantes começam a ter as suas construções principais aonde? Onde nós temos o Oceano Atlântico hoje. E essa parte do Oceano Atlântico, no momento, ele não era submerso como está neste momento. Então, nessas partes, nessas encostas que eram terra, nós tínhamos o que nós chamamos hoje da famosa Atlântida. Eram duas grandes ilhas, na verdade sete no início, isso há 4 milhões de anos atrás. Depois, há 850 mil anos, nós tivemos a Atlântida dividida em duas ilhas, que são chamadas de Ruta e Daitya, ou Daitya. A ilha de Ruta, ela era praticamente do lado do que hoje nós chamamos os Estados Unidos da América, e era tão grande quanto os Estados Unidos. Já Daitya, ou a parte menor, seria uma ilha menor, ela correspondia àquela parte junto do que hoje nós temos o nosso Nordeste brasileiro. Então ali, a parte de Daitya correspondia a essa ilha. Poseidones, que foi o último reduto atlante, foi parte do que hoje nós chamamos nos compêndios da teosofia eubiose do quê? De Ruta. Então, Ruta, essa grande ilha, tinha exatamente Poseidones depois como final. Então, o que acontece? Essas ilhas, elas ficavam numa parte mais baixa, onde nós tínhamos água ali. E quando a Lua é capturada, e ela tinha água,
ela começa a fazer com que toda a água que ali se encontra, ela começa a se projetar e formar como se fosse um grande anel líquido ao redor do nosso planeta. E como a Atlântida também já deveria ter o seu final, isso depois de milhões de anos daquele acontecimento da Lemúria, o que que ocorre? Nós temos uma chuva constante. E essa chuva ininterrupta de toda a água que existia na Lua provoca o que hoje nós chamamos do Grande Dilúvio. E esse Grande Dilúvio, ele foi acontecendo de forma paulatina. Ela foi praticamente fazendo com que essas duas grandes ilhas, que foi Ruta e Dátia, elas fossem inundadas, que elas receberam toda essa água, e por fim ficou só uma parte superior da ilha de Rútia, que estava exatamente nessa parte superior ao lado dos Estados Unidos. Então essa pequena parte da ilha de Rútia acabou sendo conhecida como Poseidones. Então Poseidones, essa última ilha, foi o último reduto atlântico, que depois ela afunda no ano de 9564 a.C. Por isso que vários estudiosos, vários pesquisadores que procuram entender através das relíquias que nós temos no planeta, eles sempre falam da data de 10 mil anos antes de Cristo. Porque foi a última parte onde nós tivemos aquela civilização fantástica que correspondia à Atlântida. Então, quando termina a queda de toda essa água que veio da Lua, nós temos a configuração do planeta como nós temos hoje. Porque não inundou somente naquela parte, inundou várias partes do planeta. Agora, um dos outros segredos para nós entendermos, né? Nós temos que entender que o mar é salgado através de uma de determinada composição do cloreto de sódio, que quando essa água começou a cair, ela absorve os minerais que estão ali no fundo que representa o final, dali você tem a parte do sódio. E o cloreto, através da parte dos gases que ali estavam, formam o que hoje nós chamamos de cloreto de sódio ou sal. Então, quando a gente fala do sal, principalmente sal grosso, por isso que surge aquele mito, ah, vou tomar um banho de sal grosso para me purificar, para me limpar, o mar, ele traz essa propriedade. Então nós vamos compreender que quando nós falamos desses grandes cataclismas que ocorreram, o que representa? Quando uma parte do planeta fica muito carregada, ela precisa ficar no fundo do mar para que ela seja limpa. Então, quando ela se encontra limpa, surge um outro cataclismo e boa parte dela retorna para a face da Terra. Então esses cataclismas fazem com que exista uma limpeza e uma purificação do próprio estado de consciência do ser humano. Um momento onde teremos, possivelmente, esses grandes cataclismas que, infelizmente, através da desinformação, né, muitas pessoas falaram de 2012, isso acontecerá, possivelmente, segundo os livros sagrados, só daqui 1000 anos. Próximo ao ano 3000 e pouco, nós teremos locomoções tal que formarão e que darão o princípio ao que nós chamamos hoje do quinto sistema de evolução, onde nós começaremos a ter aqui no planeta Terra um quinto reino, a influência de um quinto elemento, onde nós começaremos a ter os andrógenos aqui na face da Terra, onde os seres humanos bem resolvidos, com as suas polaridades, homens e mulheres, juntos formarão o que será o andrógeno do futuro. Então, queridos ouvintes, isso que foi publicado na revista Science, na verdade é uma realidade que a teosofia e hoje a Sociedade Brasileira de Obiose já narram há muito tempo. Há muito e muito e muito e muito tempo. Então nós vamos compreender que a ciência cada vez mais se aproxima ao que já é professado por verdade através da sabedoria iniciática das idades. Queridos ouvintes, eu quero dar umas dicas para vocês. Se você gostou do bate-papo, do que nós conversamos aqui, você pode participar da iniciação da Sociedade Brasileira de Obiose. Você pode, onde você estiver no planeta, mandar um e-mail para mim, que eu encaminho para o setor responsável. Meu e-mail é caminhos2005@terra.com.br. Repetindo, caminhos2005@terra.com.br. Agora, a divulgação de um departamento de São Paulo, o departamento Lacerda Franco, que fica na Avenida Lacerda Franco, 1059. Sempre quinta-feira às 20 horas, tem a iniciação ali da Obiose, e você pode começar, São Paulo capital, perto do Cambuci. Qual o telefone de lá para mais informações? Ligue à tarde durante a semana. 3208-9914.
3208-9914 é o telefonema do Departamento Lacerda Franco. Queridos ouvintes, agradeço de mente e coração você que me acompanhou nesses 25 minutos. Agradeço Paulo, agradeço Evaldo, que os Budas da Era de Aquário estejam em nós, no Brasil e no mundo. Até o próximo sábado.